O Internacional que acertou a contratação do lateral direito Mário Fernandes de 32 anos de idade que vem por empréstimo junto ao CSKA Moscou. Porém, esse não é o ponto. Nesse momento, sobre esse jogador, existem duas versões, a da direção no Internacional e a do empresário do jogador. E com isso se cria uma certa incerteza quanto à contratação desse atleta, que inclusive era muito especular no Grêmio, por já ter uma certa identificação com a equipe gremista. No vídeo de hoje eu vou te dar mais detalhes, vou te explicar essas duas versões, que inclui não só o salário do jogador, mas também o fato dele estar fechado ou não com o Internacional. Além disso, também quero te trazer mais informações envolvendo o volante Vinícius Zanocello, jogador do Santos que interessa o Internacional para a próxima temporada. Eu quero te explicar aqui no vídeo de hoje a estratégia que o Inter está tomando para tentar contratar esse jogador. Então, só antes de começar esse vídeo, roda a vinheta! Bom dia colorados, vamos começar então aqui com as principais informações do Internacional no dia de hoje, seja muito bem-vindo e só antes de a gente começar, não esquece de deixar o teu gostei, que ajuda muito esse vídeo aqui a chegar cada vez mais pessoas, ajuda muito no desenvolvimento e na performance do canal também enquanto deixa o teu gostei. Se tu tá chegando aqui pela primeira vez ou se tu ainda não se inscreveu, aproveita e inscreve no botão vermelho que aparece logo aqui abaixo e ao lado de aproveita e o sininho de notificações para sempre que tiver vídeo novo aqui no canal o teu celular sempre ficar notificado. Além disso também, quero te falar que no primeiro link na descrição tem o ativo Ultra que tem o melhor estimulante para você que é ter uma melhora na performance entre quatro paredes. Uma cápsula dura mais de quatro dias e é para homens de todas as idades. Vamos então abrir com as informações do Internacional no dia de hoje. Eu quero te começar aqui falando sobre o Mário Fernandes. Uma informação ainda trazida no dia de ontem que esse jogador teria sido fechado com o Internacional, uma informação inclusive inicialmente dada pelo jornalista Wagner Martins. Nos últimos dias eu já vinha falando pra vocês que o Internacional estava interessado em um lateral direito, mas que esse lateral direito iria vir com custo baixo, porque ele seria uma alternativa ao Fabrício Bustos. Só que eu não esperava que o Internacional iria contratar um atleta tão capacitado, porque o Mário Fernandes, apesar de 32 anos, jogou a última Copa do Mundo com a seleção da Rússia, só não está jogando. Nessa Copa do Mundo, agora, né? Porque todo, é, toda a confusão que acabou ocorrendo entre a Ucrânia e a Rússia, a Rússia acabou sendo banida pela FIFA, não certamente estaria nesta Copa do Mundo. Mas o Mario Fernandes é um lateral direito hoje de seleção russa, e é um jogador, tá? E aí eu já vou começar falando para vocês: nesse momento existem duas versões. Há versões de membros do Internacional e, ver e também a versão do empresário de jogador, que é o empresário Jorge Machado, que é o mesmo empresário muito conhecido aqui, inclusive, de Porto Alegre. Na versão da, de membros de, da direção do Internacional neste momento, o Mário Fernandes está fechado com o Internacional, inclusive já fez exames médicos ainda no dia de hoje e já assinou um contrato de empréstimo junto ao CSKA Moscou da Rússia, um contrato de empréstimo de uma temporada, ou seja, até final de 2023 vai esse contrato de empréstimo. Além disso, ele vem com um salário considerável baixo e tem e tem assim bônus de produtividade. Jogos, assistências, gols, Títulos, minutos jogados, não teve lesão, é, quanto mais partido entrou, uma série de bonificações para poder aumentar o seu salário no mês. Tá? Se ele bater todas essas metas de produtividade no mês, aí sim o salário dele se torna caro, mas normalmente não é o que acontece. desto, consegue ele bater uma, duas metas e ainda assim, teoricamente, o Mário Fernandes vai vir com salário baixo. Né? Vale ressaltar que é um, um, assim, ó, vem para ser um dos melhores atrás do direito e, inclusive, disputar uma boa posição com bustos. Por que, que o Inter contratou esse jogador? Porque ele não só pode jogar como lateral direito, mas como zagueiro, porque ele tem 1,90m, ele é maior que todos os zagueiros do nosso elenco. Tá? Hoje o Mário Fernandes é maior que todos os zagueiros do nosso elenco. Acho que seria uma, também uma boa talvez jogar como zagueiro. E o melhor, pode jogar como volante, algo que a gente não tem nesse momento. Inclusive eu não descartaria o Mário Fernandes jogando como um volante, mas inicialmente ele vem ali para ser uma alternativa ao Fabrício Bussos. Só que eu te falei que tem a versão do empresário né? A versão do Jorge Machado E essa versão vai contra tudo que a direção diz Primeiramente, ele diz que não está fechado nada com o Inter Diz que sim, Mário Fernandes está voltando ao Brasil Mas não está fechado com o Inter Ele diz também é, que o Grêmio ainda e Inter seguem-se na parada Além disso, e essa foi uma frase interessante do Jorge Machado Que ele diz que o Mário Fernandes ele conquistou anos de Europa Uma carreira tão vitoriosa Para não chegar agora ao Brasil para vir com um salário baixo ele sim vai ganhar bem. Além disso, a gente tem uma informação que ele teria pedido um milhão de reais ao mês no Grêmio. tá Então é aí que eu quero trazer a divergência para vocês. De um lado, temos a direção do Internacional que diz que ele vem com salário baixo. E do outro lado, temos o empresário jogador, e diz que não, Mário Fernandes não vai ganhar pouco com o time que fechar no futebol brasileiro. E além disso, ele não está fechado. Qual que versão tá certo? Não tem como eu dizer para vocês, né? Existem as duas versões: do staff do atleta e da direção do internacional, que tá convicta que esse jogador vai se reapresentar no dia 14 de dezembro, também conhecido na próxima quarta-feira. E aí eu deixo para você, né? O teu critério: escolher qual que tu prefere acreditar, né? Se é a do empresário, do Jorge Machado, ou. Se é né, a, a da direção do Internacional sobre o desfecho né, do Mário Fernandes, né, que acabou sendo um balão no Grêmio. O Grêmio que tentava a contratação desse lateral direito era um jogador que o Grêmio vinha buscando, e o Inter acabou dando um chapéu no Grêmio, inclusive um chapéu que ninguém esperava. A gente vinha se comentando, por exemplo, com o Calegari, Igor Silva, o William, e acabou indo para o Mário Fernandes. Né, uma contratação totalmente inusitada. Mas acho que foi extremamente criativa da parte da direção do Internacional, caso se realmente se confire, tá bom? Passando para mais informações, eu quero te falar sobre o Vinícius selo jogador né, que é do Santos, né, cria da Ponte Preta, vendido para a Ferroviária, da Ferroviária emprestada para o Santos, que comprou nessa temporada em definitivo o jogador. É um atleta ainda de 22 anos de idade, que tem um bom potencial de uma futura venda, e tentando esse jogador, olha, há já um tempo, antes dele ir para o Santos. Quando estava na Ponte Preta, o Inter já vinha tentando o Vinícius Selo. Só que nesse momento, a direção está arquitetando uma estratégia para tentar conseguir esse jogador. E essa estratégia se baseia na possibilidade da dívida que o Santos tem com o Internacional. E não é pouca, tá? São duas dívidas. Uma referente ao Leandro Damião, lá da venda de 2013, daqueles 42 milhões de reais, o Santos ainda deve uma parte ao Inter, uma parte não muito, não muito grande, tá? E da do Eduardo Sacha. Ainda agora em 2017, quando o Sacha acabou indo é, para o Santos, tá? Essas duas, essas, duas, essas duas contratações do Santos, né? Parte dos valores o Santos acabou ainda não pagando ao Internacional. E o Inter vai tentar usar essa dívida como um artifício para tentar conseguir o Vinícius no selo. E aí pode oferecer, além dessa dívida, né? O perdoamento da dívida mais uma compensação financeira, é, mais algum jogador na troca, né? algum atleta na troca também pode ser envolvido. É, o Inter já tinha feito uma proposta inicial para o venezuelano, que foi recusada pelo Santos, né? Porque eu acho muito pouco provável, tá? É um negócio extremamente difícil, é um, é um negócio considerado difícil. E eu até acho que é improvável que esse jogador venha, tá? Porque o Santos não vai querer abater uma dívida que ele já não está pagando. E vai perder um atleta hoje de titular. Não faz sentido. Eu não sei que o Inter force essa, force essa dívida. Fala, assim, ó, se vocês não pagar, eu vou te colocar na FIFA. E aí vocês não vão poder contratar para o resto da temporada. A não ser que o Inter faça esse movimento que ele é considerado muito forte de bastidor. O Santos vai ficar na boca essa dívida. Cada ano vai ficando ali. E o Santos nem vai se mexendo para pagar aquela dívida. Então, ele só perderia o jogador por um perdoamento da dívida que ele já não vem pagando. E talvez uma mínima compensação financeira. É uma troca de atletas, por isso que eu acho muito complicado essa negociação. Mas é um atleta que a direção vem tentando, daqui a pouco, se a direção pressionar nos bastidores falar: Olha, se vocês vão aceitar essa proposta, a gente vai à FIFA tentar buscar esse valor, e aí vocês podem acabarem sendo penalizados, né? É uma possibilidade que pode ocorrer, apesar de eu achar muito pouco provável, é né? Porque senão vai cortar totalmente a relação do internacional que tem com o Santos, tá bom? Então esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixe seu gostei, se inscreva no canal. Vonto logo mais com as informações. Valeu, falou e foi!